com a palavra o homem do campo. Patrocínio Botas Malacara e Cabanha do Parque 10 anos. No quadro com a palavra o homem do campo, a participação de hoje vem de Minas Gerais. E quem nos escreve é o Aníbal Soares. Ele quer saber se todo cavalo precisa ter o casco limpo. A resposta quem dá é o ferrageador Kenny Knowlton. Se o cavalo está solto, não precisa ser feito, porque a natureza é muito melhor que a gente para essas coisas. Fazer, né? Agora, se a gente tira o cavalo do ambiente natural dele e coloca ele numa cocheira, ele está num espaço limitado, vai ter sujeira que não é normal, então deveria limpar todos os dias. A combinação de urina e estrume queima o casco e penetra e fica nos sucos, principalmente da ranilha, e cria um fungo, uma infecção, na verdade, ali, que pode chegar às partes sensíveis e fica muito dolorido. Uma coisa que eu gosto muito de fazer é passar uma solução de sulfato de cobre com água para ajudar a matar os fungos, bactérias. E sim, precisa de cuidado todos os dias.